E para explicar como o governo está cortando diversos dos nossos direitos, eu recebo aqui a coordenadora nacional da Auditoria Cidadã da Dívida, Maria Lúcia Fatorelli. Muito obrigado pela sua presença aqui no programa. Eu queria que você tentasse explicar em três minutos o que é difícil, sua tarefa é árdua diante do massacre de propaganda do governo a favor da reforma da Previdência. Eu queria que você explicasse por que, que o déficit, o famoso déficit da Previdência, é na verdade um déficit. Fabricado, que é a tese que você defende, e queria que você explicasse isso à luz do parágrafo 194 da Constituição Brasileira. Em primeiro lugar, agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês, uma honra para a Auditoria Cidadã da Dívida. E essa questão da Previdência, ela foi a maior conquista da Constituição Federal. Os constituintes colocaram no artigo 194 da Constituição a seguridade social, a segurança do povo. Previdência. não é só previdência. São três fatores. É um tripé: é previdência, assistência e saúde. Foi a principal conquista social. Ela é tão importante que na própria Constituição, no artigo 195, os constituintes estabeleceram o financiamento desse tripé. Então, eles colocaram lá fontes variadas de financiamento, como uma cesta. Nessa cesta, eles colocaram primeiro os trabalhadores e empregadores vão contribuir com uma contribuição para o INSS incidente sobre a folha, paga tanto pelos trabalhadores como pelos empregadores. Também as empresas vão contribuir sobre o lucro. Então foi criada a contribuição social sobre o lucro líquido. Criaram também a contribuição que incide sobre o consumo, tudo que consumimos, bens, serviços. A COFINS, contribuição para o financiamento da Seguridade Social, que é a maior arrecadação do país. Tem também PISPAZEP, arrecadação sobre a venda de produtos rurais, é, arrecadação sobre. Todas as importações e várias outras fontes menores, como por exemplo uma contribuição que incide sobre todas as apostas de loterias e concursos pagos no país. Então, se tem tanta fonte de financiamento, por que, que o governo insiste em dizer que tem o déficit? Como é que ele fabrica esse déficit? Então, ele pega lá dessa cesta, onde estão todas essas fontes variadas, ele vai lá e pega somente a contribuição do INSS e compara o que se arrecada com essa contribuição paga por empregados e empregadores urbanos e rurais, ele compara isso com todo o gasto da previdência, que é o maior entre o tripé da previdência, assistência e saúde. O maior deles é a previdência. E quando fazemos a conta honestamente, considerando todas essas fontes e todos os gastos com previdência, assistência e saúde, o que que a gente obtém? Uma sobra de recursos de dezenas de bilhões de reais todo ano. Sem falar que há dívidas de empresas em um montante de 350 bilhões com a Seguridade Social. Né? Isso, a sobra de recursos ainda poderia ser muito maior por causa da sua negação que você menciona, que ultrapassa 400 bilhões de reais, segundo estimativas, inclusive a lista dos devedores da Previdência. As desonerações que são setores que são liberados de, de contribuir para a Seguridade Social? Por exemplo, o agrobusiness. Então é uma infâmia muito grande. O governo libera o agronegócio de pagar a contribuição e, é e depois que? fala que tem déficit. E ainda quer botar a culpa nos trabalhadores rurais, né? É, é uma olha, a sobra de recursos é tão impressionante que existe a tal da DRU, a desvinculação. E por que desvinculação? Porque essa cesta de contribuições... Elas são vinculadas pela Constituição para a seguridade. Então, vem o governo, aumenta a DRU, que é essa mordida, morde atualmente 30% dos recursos da seguridade social, desvia principalmente para pagar juros da dívida pública. Que responde por quase 50% do nosso orçamento. Todo ano, né? E depois vem falar de déficit? Não. Maria Lúcia, essa explicação dos ovos, né, dos oito ovos na sexta, é muito boa, porque ela consegue se contrapor a essa propaganda maciça do governo que tenta impor uma visão da reforma da Previdência é, para o grande público. E ao mesmo tempo a grande mídia faz o mesmo, inclusive através de analistas políticos, que sempre repetem a reforma da Previdência é primordial e sem ela o país vai quebrar. Muito obrigado por ter sido tão clara com a gente. Eu vou...